Ah, que alegria estar lhe dando boas-vindas para mais uma série aqui no H11. É exatamente isso que está acontecendo. Meu coração está muito feliz. Nós chegamos em uma série maravilhosa, Milagres de Jesus. Sentimos a presença de Jesus de uma forma tão gloriosa, não é verdade? E agora nós estamos começando uma nova série aqui no H11. Por isso eu quero lhe convidar a acompanhar aqui cada detalhe. Nós voltamos para o estúdio, voltamos a fazer aqui o H11 de forma, entre aspas, né, ao vivo, sem sofrer edição alguma. Então estamos aqui fazendo sem mexer em nada depois de a gente produzir aqui, é ao vivo mesmo. Eu vou dizer uma coisa para vocês, o meu coração está pulsando muito forte, eu estou feliz porque seremos impactados juntos. Mas Edson Bruno, que série será esta? Por que você está vestindo-se aí com esse manto? O que é isso? Bom, vocês já viram aí na abertura, né? Algumas fotos retratando este momento em que eu recebi oração especial. Ali está Luiz Bush, ali está Nam Soo Kim, irmãos envolvidos com a Janela 1040, com Transform World, Transforme o Mundo, com a Janela 414. Aqui eu estou de joelhos com este manto. Eu já vou explicar para vocês, não precisam se assustar, não, viu? Logo alguém se assusta, né? O que aconteceu com o pastor Edson Bruno? Edson Bruno, será que entrou para alguma seita, alguma coisa? Não, não se assuste, não. Esse manto tem um significado muito importante, já vou explicar para vocês, ó. Isso aqui, gente, foi há vários anos já, na Tailândia, lá em Bangkok, na Tailândia. Tive a oportunidade já de estar duas vezes lá em Bangkok, na Tailândia. Estávamos reunidos em um lugar, vamos dizer assim, às escondidas, porque, você sabe, existem lugares no Sudeste Asiático onde não há a liberdade de culto que nós temos aqui. Não há. Então tem que haver muito cuidado com algumas situações. Mas por que lá? Porque esse evento tinha tudo a ver com crianças. Considerado o maior campo missionário do mundo atualmente, a Janela 414. Crianças e adolescentes que precisamos com urgência amar profundamente. E foi lá na Tailândia, que em mim foi investida uma autoridade para falar sobre a Janela 414, para mencionar a Janela 414, para levar a Igreja de Cristo a pensar neste campo missionário tão precioso que é Janela 414. As criancinhas, os adolescentes. Eu explico sobre isso, inclusive no documentário Um Milagre Passou Por Aqui, porque eu fui impactado quando era um menino. Quando era uma criança, eu fui chamado por Deus quando era uma criança. Há propósitos de Deus nisso. E nesta série, nós vamos falar muito sobre crianças, sobre órfãos, sobre adolescentes, é isso mesmo. Seremos tocados por uma história muito preciosa. Uma incrível história que está começando aqui no H11. Mãe do Nilo, esse é o nome da série, Mãe do Nilo, a história de Lillian Thrasher, uma mulher que deu a sua vida pelas crianças na África. Será uma história que moverá os nossos corações de uma forma muito profunda. Por isso eu estou começando hoje com uma tranquilidade muito grande esta série, a série Mãe do Nilo, a história de Lillian Thrasher. Crianças, este campo missionário, isso é completamente bíblico e vocês sabem muito bem disso, não é verdade? Eu quero fazer questão de abrir a nossa pequena Bíblia aqui,
Em Mateus, capítulo 19, eu tenho algumas versões diferentes daquilo que Jesus falou. E ele fala com tamanha autoridade que move a terra, move os céus, moveu o coração daqueles que estavam lá com ele naquele dia. Mateus 19, 13 e 14 podemos ler esses dois versos. Trouxeram-lhe então alguns meninos para que sobre eles pusesse as mãos e orasse, mas os discípulos os repreendiam, outra vez os discípulos, né, repreendendo, não entendendo verdadeiramente o amor incrível que estava no coração de Jesus. Aí o verso 14 de Mateus 19 diz: Jesus, porém, disse a eles: Deixai os meninos e não os estorveis de vir a mim, porque dos tais é o reino dos céus. Outra versão diz: Deixai vir a mim os pequeninos, e não os impeçam de vir a mim, porque dos tais é o reino dos céus. Outra versão diz: Deixem vir a mim as crianças, e não as impeçam, pois o reino dos céus pertence aos que são semelhantes a elas. Inocência, crianças, coração puro. Precisamos ter um amor muito grande por este campo missionário tão intenso, tão precioso, as crianças, os adolescentes. Por isso a janela 414, que faz parte exatamente da janela 1040, inclusive nós estamos falando muito sobre isso porque vem aí este grande evento da janela 1040, né, em Joinville, um dia com Luiz Bush, o fundador da janela 1040, o homem que está orando por mim aqui com o microfone ali na sua face, é o Luiz Bush. Ele estava orando por mim, ali está o Nam Soo Kim também, um querido irmão, pastor coreano de uma grande igreja e que está investindo em mim, junto com outros irmãos de vários lugares do mundo, essa autoridade para falarmos sobre a janela 414. E quem sabe você possa perguntar: mas que história é essa? Por que janela 414? Porque está provado, dos 4 aos 14 anos é a idade em que as crianças mais absorvem as coisas. Aquilo que aprenderem nessa idade de 4 a 14 anos jamais esquecerão. Isso ficará na memória. E eu sou prova disso porque o que faço hoje, a missão que desenvolvo hoje, através da comunicação, tanto rádio, né, e hoje os devocionais através de vídeos, enfim, e a TV que já trabalhei durante tantos anos, tudo isso veio para o meu coração quando eu estava nessa faixa etária, nesta janela demográfica dos 4 aos 14 anos. E essa história que nós vamos viver juntos aqui, nesta nova série, a história de Lillian Thrasher, a mãe do Nilo, tem tudo a ver com isso mesmo. Portanto, nós seremos tocados, impactados, de uma forma preciosa demais. E eu diria, juntos, isso é que é muito bom, né? Juntos. Porque tudo isso que estou falando aqui, gente, é bíblico. Marcos, capítulo 9, versos 36 e 37. E lançaram mão de um menino, pô-lo no meio deles e tomando-o nos seus braços, disse-lhes: Qualquer que receber um destes meninos em meu nome, a mim me recebe. E qualquer que a mim me receber, recebe não a mim, mas ao que me enviou. Que coisa gloriosa, hein? Isso aqui foi Jesus, gente, e lançando mão de um menino, pô-lo no meio deles, e tomando-o nos seus braços. Jesus toma esse menino em seus braços, e ele diz: Qualquer que receber um destes meninos em meu nome, a mim me recebe. Lembram? O mesmo Jesus que disse: Deixai vir a mim as criancinhas. Nós estudamos juntos a série Jeremias, não é verdade? E como fomos impactados pela série Jeremias, né? E a série Jeremias começa exatamente neste ponto,
Quando Jeremias era uma criança, porque Jeremias capítulo 1, lá em Anatote, nós estudamos sobre isso. Acompanhe a série Jeremias que está na playlist de meu canal. É de graça. É uma série incrível, de graça para você. Na playlist do meu canal, está ali. E olha só, Jeremias, Deus fala com ele. Jeremias capítulo 1, verso 5. Antes que te formasse no ventre, te conheci, Jeremias, e antes que saísses da madre, te santifiquei. As nações te dei por profeta, Jeremias. E tudo começou onde? Na infância, na formação de Jeremias, como criança, correndo lá em Anatote, naquele lugar tão pequeno, distante de Jerusalém, no interior, lá estava Anatote e lá estava Jeremias, sendo chamado, criança ainda, jovenzinho, adolescente, sendo preparado para fazer algo extraordinário. Então eu quero dar boas-vindas a vocês, porque a partir de hoje nós vamos viver juntos uma série muito gloriosa. E eu vou estar usando isso aqui, ok, gente? Me permitam, como já falei, isso aqui não significa o que aconteceu com Edson Bruno agora. Ele pertence a um culto, a uma seita, um negócio estranho. Não é nada disso, gente. Não é nada disso. Isso aqui é um símbolo. Investiram em mim essa autoridade para que eu falasse com ousadia sobre a janela 414. Os desafios desta janela, está provado. Se nós não corrirmos, se não amarmos de verdade as crianças, nós vamos perder uma grande chance, uma grande oportunidade. E está provado também, em muitos países, especialmente na Europa, onde a igreja não teve o cuidado de semear, de trabalhar entre as crianças. Perderam muito. Hoje, alguns países estão sofrendo. As igrejas estão fechadas. Por quê? Porque as crianças não receberam o que deveriam receber e abandonaram os caminhos do Senhor. Abandonaram o desejo de fazerem um trabalho missionário, um trabalho pastoral. Exatamente. Quantos países hoje estão sofrendo? Igrejas fechadas viraram boates. Isso eu vi com meus olhos em lugares como a Holanda e outros lugares, onde a igreja fechou, porque esqueceram das crianças. Então eu vou estar por aqui, durante essa série, falando muito sobre isso, usando exatamente este manto que guardo com muito carinho, e eu esperava a hora de usá-lo. E chegou este grande momento, porque está começando hoje essa incrível história, a história de Lillian Thrasher. E seremos impactados juntos com essa história tão especial. Esse livro eu ganhei de presente. Na verdade, este livro não existe mais. Está fora de publicação já há muitos anos. Muitos anos. Esse livro ele foi publicado aqui no Brasil por um homem que eu morei muito pertinho do quarto dele. Lá em Pindamonhangaba. Esse livro foi publicado por nosso querido irmão O.S. Boyer, que foi professor lá no IBAD, onde eu estudei. E quando cheguei lá, ele recém tinha partido para a eternidade e mostraram-me o quarto onde ele viveu durante tanto tempo. O.S. Boyer. Esse livro foi publicado por ele aqui no Brasil. Já há muitos anos. É um livro com páginas amareladas, né? Você viu ali na abertura. Então, sem pressa, mas com muita alegria no coração, a gente vai começar esta incrível série aqui no H11. Lillian Thrasher, a mãe do Nilo. Que história preciosa nós vamos viver juntos. E vou ler, inclusive, o prólogo que diz: tem-se afirmado, com Deus não há limite para uma vida consagrada. E isto se aplica verdadeiramente à senhorita Lillian Thrasher.
Muito cedo em sua vida, Sra. Thrasher tomou a grande decisão de tornar-se missionária de Cristo, desistindo do lar, das amizades, dos confortos do mundo, pela sua causa. E com uma fidelidade que não será ultrapassada, ela cumpriu realmente bem o seu dever e o seu voto. O Egito foi seu campo escolhido de trabalho, um dos mais importantes dos países muçulmanos. Com o passar dos anos, ela montou um dos maiores e mais bem equipados orfanatos para crianças e necessitados em todo o Oriente. O que o seu amável trabalho tem significado para muitos milhares é mais do que as palavras podem relatar. Lord Macaulay, de Glasgow, Escócia, diz assim, ó: foi um privilégio visitar o orfanato de Lillian Thrasher. E nada poderia exceder a minha admiração por Lillian Thrasher e sua tremenda obra. Isso aqui é só o começo. Porque eu tive que fazer essa introdução hoje, né? Eu tive que falar com vocês hoje um pouquinho sobre a Janela 414 e o objetivo de estarmos aqui começando uma nova série. Seremos tão abençoados pelo Senhor através dessa história que está nessas páginas amareladas, né? Essa história que vai mover nossos corações. Ah, meu Deus, eu te agradeço, Senhor, por mais uma série que vamos viver juntos aqui no H11. Senhor, seremos tocados por Ti de uma forma poderosa, através da história de Lillian Thrasher, a mãe do Nilo. Ah, Senhor, ajude-nos a estarmos cada vez mais ligados a Ti, para cumprirmos a tarefa e que não venhamos esquecer nenhum detalhe do teu chamado que inclui este campo tão vasto, as crianças, a Janela 414. Senhor, obrigado por tudo que estás fazendo. Obrigado, Senhor, pelo que vais fazer durante esta série. Em nome de Jesus, amém. Graças a Deus. Olha, você sabe muito bem, nós temos dedicado, né, a trabalhar, a socorrer nossos queridos que precisam ser socorridos. Não é verdade? Nós estamos lutando verdadeiramente para socorrermos as crianças de Mutare, Zimbábue, as crianças que estão lá naquela escola. E eu quero agradecer a vocês que têm dito sim. Estamos sustentando professores, estamos ajudando, estamos socorrendo essa escola, as crianças. Parabéns a você que tem dito sim. Nós estamos fazendo juntos, hein? Isso tem sido algo grandioso. Se você já faz, continue fazendo. Parabéns. Se não, você pode mandar um WhatsApp aí para esse número, né? Eu vou atender com muito prazer, com carinho. Eu mesmo vou mandar a resposta para você e vai ser bom demais falarmos juntos sobre isso e trabalharmos, fazermos a diferença. O Senhor tem nos chamado para isso. Então, eu estou encerrando hoje o primeiro episódio da série Mãe do Nilo, a história de Lillian Thrasher. E já vou dizendo obrigado de coração a você que está aqui junto comigo. E vamos ter uma experiência gloriosa nesta série. Até amanhã.